E aí, pessoal, beleza? Indo aqui pegar mais um extra. Deixa eu ver. Não, aqui, ó. Sei reto. Eita. E aí chegamos aqui, fim. Mais um. Cara. Foi um braço, né? Pula pra frente.
Agora pula pra frente. Caçadeira venenosa, tem que deixar ele com dois braços, é isso. Deixa ele com dois braços. Deixou ele com dois braços. Chique, é isso. Pessoal, só testando aquela, dando veneno, meio quase veneno. Olha lá, vamos ver se funciona. Como que é esse negócio de veneno mesmo? Oh. Nem deu tempo, gente. Nem deu tempo do envenenamento surtir efeito ali. Mas é isso aí.